fiquei analisando um pouco mais sobre os 100 anos do século anterior, ou seja, de 1900 ao ano 2000, fazendo com que você, de alguma maneira, pudesse também, ao mesmo tempo, entender a nossa proposição de hoje. Quanto recebemos de elementos que fizeram com que a nossa vida mudasse completamente? Quantos valores, quantas elaborações, quantas invenções, como a tecnologia mudou completamente a nossa forma, a nossa existência, nosso modo de ver as coisas, bem como também o nosso modo de viver. O quanto o homem passou a conhecer durante esses 100 anos, que para você pode ser uma eternidade, né, em termos de valores, mas incrível dizer que quantos e quantos elementos, dos quais estou utilizando um, dois, três elementos nesse instante, para que a gente possa conversar um pouquinho, são todos eles originados justamente do século anterior. Nós, seres humanos, nós, espíritos encarnados, nós, habitantes do planeta Terra, recebemos ao longo desse século contribuições científicas maravilhosas, trazendo um campo na tecnologia, eu diria, extremamente importante, e acredito que vocês, de acordo com alguns valores que eu possa citar, você há de perceber, então, o quanto fomos presenteados. O quanto o pai, né, observando seus filhos, percebendo a necessidade exatamente dessa nossa casa, digamos, terra, né, acabou nos ofertando situações interessantíssimas. Veja você. Lá no ano de 1904, 4 anos, então, enfrentando exatamente a ideia desse século novo, né, tivemos exatamente a elaboração e invenção do radar. Para você talvez não seja um elemento assim tão familiar, mas incrível que se você não tivesse a capacitação e a imaginação sobre ele, você jamais teria condição, por exemplo, de efetivar uma ligação, suponho, do seu telefone celular. Uma pesquisa, da qual então é feita, para que você possa receber um sinal e a partir dele então receber a transferência de um elemento, de uma ligação, de uma imagem, de um áudio, coisa que valha. Né? O radar veio a possibilitar exatamente o mapeamento, né, por vezes, não só de elementos das quais você possa imaginar que muitas vezes o radar tem interligado a uma balística qualquer, uma condição de guerra qualquer, mas efetivamente hoje, ainda mais com os elementos dos quais passou a conhecer, fez com que houvesse condições sim de a gente fazer com que mapeasse situações de terrenos, possibilitasse por vezes que você faça uma viagem mais tranquila, né, criando justamente através justamente do GPS, né, condições tão interessantíssimas com relação à sua utilização. Ah, hoje digita-se no seu telefone, né, a origem do local, né, o final da qual se destina, e você é levado por caminhos mais facilitadores, caminhos mais curtos, digamos então, dependendo da metrópole, com menos trânsito, com mais trânsito, e condições das quais, então, realmente, quem teve a ideia, talvez não possa ter imaginado que chegaria a tal ponto. Mas, vamos lá. 2 anos depois disso, 1906, é uma data um pouco combativa, um pouco discutida nos meios científicos, né? Mas a humanidade foi, digamos, presenteada justamente pela máquina de voar. Da Vinci já imaginava o processo. Da Vinci, no caso, já tinha na sua incrível criatividade e genialidade processos inventivos capazes. Mas coube, né, justamente então, a data de 1906 para que o homem efetivasse exatamente a construção dessa máquina voadora, né, fazendo com que pudéssemos de um ponto A ir para um ponto B, né, digamos, em territórios limitados inicialmente. Depois, então, com a grande evolução, com as grandes pesquisas ali realizadas, né, dentro desse próprio evento, fez com que o homem, de repente, então, olha, simplesmente viajasse de uma forma intercontinental, né, passasse de um continente para outro continente. Isso sem citar, né, exatamente que você tem memória, que é justamente a viagem de quem? Do homem à própria Lua, né, da qual, então, sobre mecanismos mais elaborados, mais cientificamente construídos, né, com uma gentileza, volto a dizer, do nosso pai maior, né, fazendo com que viajasse para esse plano Terra, espíritos mais, digamos então, em condições para que a nossa humanidade recebesse informações e, ó,
de alguma maneira, evoluísse e construísse elementos capazes. Veja, em 1915, Einstein, Albert Einstein, da qual então todo mundo, né, pelo próprio nome, já começa a falar em relatividade, já começa a dizer sobre leis então discutíveis e tudo mais, né, o quanto ele fez com que a própria física recebesse evoluções diferenciais incríveis, mas na verdade a nossa vida mudasse em função dos seus pensamentos. Né? Em 23, sem que haja muitas datas repetitivas durante a minha fala, né, mas em 1923 nós recebemos uma companhia incrível em nossos lares. A TV. A TV acabou preenchendo de alguma forma, então, situações das mais discutíveis possíveis, acabou sendo integrante. Integrante da própria família. Eu sei que você vai dizer o que eu realmente, no caso, sempre pensei, né? Que aquelas conversinhas tão agradáveis, aqueles papos tão interessantes que nós tínhamos, né? Justamente então, no nosso passado, deixou de existir porque todos nós ficamos grudadinhos naquela telinha e dali recebendo informações, recebendo notícias, que muitos de vocês vivenciaram o início do processo, conheceram o início disso, mas ao mesmo tempo tiveram as ondas do rádio, a maravilha do próprio rádio, então, que fez com que a gente muitas vezes recebesse, como disse, informações, programas, músicas, ou seja, né? Os processos mais variados possíveis. E tornou-se um mecanismo extremamente interessante. Claro, da mesma forma também posso, né, colocar exatamente dentro do próprio assunto que, infelizmente, algumas coisas fez com que a TV tivesse processos que acabaram trazendo nada muito agradável na formação, inclusive moral, né, vamos dizer assim, na condição moral. Né? Por isso que é interessante de saber de uma habilitação que temos, né? Uma propriedade que temos de encerrar, de simplesmente parar. Né? Como você pode parar nesse momento, então, se você não achar tão agradável a nossa conversa, o que eu esteja tentando, de alguma maneira, levar como tema junto a vocês. Né? Basta pausar ou basta desligar. A TV é o mesmo processo, né? Aquele botãozinho liga, desliga, né? Seja no controle ou na própria TV, encerra-se o processo e vamos lá para uma conversa, vamos lá para uma leitura, vamos lá para uma nova forma, digamos então, e fazer com que a gente preencha o nosso próprio tempo. Mas olha só, viu? Foi e tem sido, desde que bem habilitado, um instrumento genial para a nossa convivência. Mais uma gentileza, sem dúvida nenhuma, né? Alguém, de alguma maneira, teve o preparo espiritual para isso, né? Alguém recebeu justamente dados ideais, aqui, digamos, viveu, e fez com que, então, uma elaboração, uma invenção, passasse, de alguma forma, a acontecer. Dizem, né, e André Luiz sempre faz alguns reportes nas suas obras em relação a isso, e alguns acabam exatamente dizendo da verdade sobre o fato, né, de que, por vezes, nos encontramos a uma distância de 50 anos do processo evolutivo que o plano espiritual, digamos, tenha, sem que haja uma referência plano A, plano B, na situação da normalidade, vai, teríamos justamente uma distância, um delta, um diferencial em torno de 50 anos. Eu não sei se você entendeu o que eu quero dizer. Nós estamos 50 anos atrasados em relação ao processo, digamos, do mundo espiritual. Ali as pesquisas são muito maiores, as pesquisas e empreendimentos, digamos, tecnológicos são muito maiores. Né? Talvez isso responda um pouquinho o que eu esteja agora tentando fazer você perceber. Né? Nesta viagem da qual, então, né, se faz tanta referência que nós espíritas acreditamos, ou seja, né, no desencarne, somos repatriados à nossa verdadeira vida, a escolaridade continua, os estudos, de alguma forma, são somados à nossa própria existência espiritual, ou seja, na nossa erraticidade, e a partir daí, então, quando retornamos, retornamos com mensagens, com propostas, com ideias, né? Que às vezes diz assim, poxa, como imaginei isso, né? Claro, você pode ter imaginado, dado o quê? Um A e um B do teu raciocínio, né? De uma condição pela qual, então, você, no caso, acabou se valendo, raciocinando para criar uma determinada invenção, por exemplo. Sem dúvida, por que não? A pesquisa é isso. A pesquisa nos leva justamente a isso. Porém, né? Vamos também perceber que, por outro lado, pode ser exatamente qual condição, qual motivação. A motivação da qual a gente tenha recebido, né, informações na espiritualidade, temos recebido informações a respeito disso, né, e aqui, então, quando, né, reencarnamos, nos habilitamos a ser portadores de uma mensagem da qual tenhamos, né,
de alguma forma estudado, de alguma forma então tenhamos conhecido, né? Veja os caminhos da gentileza divina para tornar a nossa vida aqui, nesta casa terra, um tanto mais tranquila, um tanto mais suave. Puxa, quanto homem se debateu com relação aos problemas, né, das infecções, dos processos infecciosos, principalmente, né, processos esses de feridas, de dores, de cortes, né, de membros amputados durante a Primeira Guerra, e todas as pesquisas que pudessem, no caso, ser feitas, de repente não tiveram sucesso, né? Mas coube justamente a Fleming, né, lá pelos idos de 1928, a elaboração justamente da penicilina, e fez uma revolução dentro dos meios médicos, dentro então das cirurgias, né, possibilitando o salvamento, né, justamente de pessoas, muitas vezes esses elementos utilizados durante as duas grandes guerras, que, né, chegando então exatamente à proposta do que eu tanto gostaria de fazer com que vocês percebessem, né, que a humanidade conheceu dois grandes elementos, dois, digamos, dois valores que fizeram com que inclinasse de A para B, que de repente então sofrêssemos situações das mais variadas possíveis, né? Fome, muita dor, muita situação de derrocada, lares devastados, famílias que praticamente deixaram de existir, né, devido às duas grandes guerras mundiais. Chacoalhadas, não? Terríveis elementos que fizeram com que, de alguma forma, pudéssemos perceber, né, o quanto éramos pequenos, o quanto somos, né, pequenos, né? Quanto esses flagelos, de repente, então, quando acontecem, ou tais que eu esteja citando, né, fez com que muitas vezes a gente viesse a repensar a nossa própria existência, os nossos próprios valores, as próprias situações. Mas vamos devagarzinho, vamos lá, que realmente sim, é bom que você perceba que eu quero um pouquinho costurar esse início para você perceber onde a nossa intenção é de chegar, né? Saiba que através justamente dos meios possíveis estamos transferindo justamente esse áudio, né, bem como também essa filmagem para vocês. E esses meios... Ah, tá, você vai falar da internet, né? Não, calma, antes dela. Porque, afinal de contas, para que isso seja transferido, tem que existir um meio para isso, tem que existir uma condição, né? É como se, de repente, então, você colocasse o seu dedinho numa tomada e ligasse justamente uma luz em sua casa. Então, existe o quê? A condição de transferência, né, justamente, de uma corrente elétrica para que isso se efetive. Tudo bem? Então, precisa o fio, né? Precisa o fio para que isso, no caso, então, seja executado. E para que, de repente, essa transferência da qual esteja dizendo para você, que agora, nesse instante, estou me valendo, né? A fibra ótica, né? A fibra da qual, então, fez com que muitas informações ocorressem de uma velocidade muito maior e capacitasse a condição, então, do homem transferir grandes elementos, grandes valores de um ponto a outro com uma velocidade muito maior, muito mais, digamos, então, especificada, né? Gente, faz tempo isso, hein? Idos de 1952. Faz um certo tempo, né? Faz um certo tempo, sim, que isso veio acontecer. Então, evoluindo um pouquinho mais rapidamente do que eu quero chegar, né, conhecemos exatamente o mapeamento do DNA, que se não fosse o conhecimento justamente dele, né, não teríamos, veja só, hein, até então, grandes contribuições justamente em relação à própria genética. Se não fosse o mapeamento, né, o mapeamento justamente então do próprio DNA e outros mapeamentos então tão efetivos, não conheceríamos justamente elementos de tratamento para muitas doenças, né, para muitas situações pelas quais já passamos durante esses 100 anos, ou muito mais anteriores aos 100 anos, ou digamos então, né, na virada, digamos, desse século, um mapeamento tal se fez com que, de repente, então, se descobrisse justamente onde estaria a situação adequada para que possamos, né, mudar a genética dessa formadora e, a partir daí, elaborar justamente um medicamento, elaborar uma vacina, coisa que o valha, né? Tudo é o seu processo, da qual então, olha, o homem engatinhava lá nos idos de 53, em 1953. E olha só as pesquisas que passaram a partir desse tempo então a acontecer para que fôssemos de alguma forma então, repito mais uma vez, um termo, presenteados
por elementos que modificaram a nossa própria existência. Mas adentrando a dois aspectos que você falou, né, ou dando resposta à proposição anterior, né, é exatamente então, lá nos índices 50, hein, gente, há muito tempo, ou seja, até anterior ao próprio DNA, as primeiras ideias a respeito da computação passou a existir. As primeiras ideias a respeito, então, da computação realmente passou a existir neste mundo, passou a existir exatamente para cada um de nós, né? E volto a dizer, né? 1950, então, quer dizer que se nós estamos com tanto atraso em relação ao mundo espiritual, naquela época o mundo espiritual estaria vivendo, por exemplo, que seria consoante a 2000 nosso, né? Ou se estamos, então, no ano de 2020, ah, que legal, né? Então, quer dizer que o mundo espiritual está em 2070. Não é bem essa forma que você tem que imaginar. O que a gente tem que imaginar é com relação aos processos, né? Muito mais, digamos, repito, evoluídos do que nós nos encontramos. Muito mais, digamos, preparados do que nos encontramos. Mas, duas notícias, então, em relação a isso, né? Que nós conhecemos em 50, uma grande evolução durante 30 anos até 1980, com relação justamente aos computadores, né? E olhando aqui, a data de 1992, nós fomos presenteados pela WWW, ou seja, pela internet. E cá entre nós, hein? Se não fosse internet, não estaríamos juntos hoje. Se não fosse internet, eu não estaria trabalhando. Se não fosse internet, não teria como, de repente, atender, por vezes, né? Um pedido que o aluno me faça, né? Se não fosse internet, ah, olha, eu não sei de minha vida o que seria exatamente a não existência da internet. Né? E tudo isso, né, uma listagem da qual eu faço a cada um de vocês em relação a todas as propostas pelas quais viemos a receber, né? Viemos, no caso, então, repito, né, a ser, digamos, presenteados com tanta e tanta gentileza divina, né? Mas, ao mesmo tempo, né, junto a isso, eu fico aqui também imaginando, né, quantas e quantas proposições fomos convidados, né, a ter em nossa existência, a receber em nossa existência, e que não sei, né, realmente não sei, se você possa agora, como se fosse assim, nós colocássemos aqui de um lado, né, todas essas propostas das quais eu tenho dito a vocês, que foram geniais, ou seja, foram coisas maravilhosas da existência, e aí eu fico perguntando assim para você, né? Vamos lá, vai. Alguns elementos e citações que eu faço e você vai perceber então se do lado B, né, ou numa espécie de uma balancinha, né, se de repente então a gente começou a adquirir, né, valores, digamos, extremamente tecnológicos, que fez com que a gente evoluísse uma capacitação incrível, e como é que está este lado aqui, né? Como é que está essa proposição aqui? Bom, paciência, sinceridade, ser mais responsável, otimismo, benevolência, sabedoria, autorrespeito. Estou fazendo algumas citações, viu? Contentamento sobre tudo que lhe é dado, que tudo que seja de alguma forma oferecido a você, ou que você tenha conquistado, né? Coragem. Coragem no enfrentamento das situações mais variadas possíveis. Eu queria que você, no caso, entendesse que são todos valores à nossa disposição. Não há tecnologia que faça com que, de repente, você tenha coragem. Não há tecnologia que provoque em você contentamento. Porque a própria tecnologia, né, nos oferece elementos que, de repente, tá, ai, que bom, gostei, passou meia hora, já não quero mais. Então, parece que não seja ela, né, o canal para fazer com que a gente realmente se sinta bem. Né? Eu falei em benevolência, né, puxa vida, né, e aí, né, onde está? Como eu posso, de repente, adquirir a benevolência? Né? Um elemento pelo qual, então, almas reencarnaram para que eu pudesse, no caso, conhecer da benevolência? Opa, olha a interrogação que você está me fazendo, hein? Olha só, repense um pouquinho sua pergunta. Não que você não tenha feito uma pergunta genial, muito pelo contrário, foi. Né? Teríamos conhecido, então, né? Digamos, espíritos capacitados, assim como você colocou, Paulo, de tantas elaborações das quais, então, recebemos, né? E teríamos, então, no caso, recebido visitas,
ou seja, reencarnes de entidades maravilhosas que trouxeram para cada um de nós a benevolência, né, nos ensinasse em relação à justiça, puxa vida, hein? Eu preciso fazer mais pesquisas. Eu li tanto a respeito da tecnologia, preciso achar isso, viu? Que tenha dito sobre a paciência, né? Que tenha nos colocado sobre o fato da responsabilidade. Olha só, que tenha nos levado com relação ao otimismo, né? Pitadas, drágeas, sugestões, né? Que tenha nos colocado justamente a fato do otimismo, né? Eu levantei também sobre o respeito, né? O que é que a gente, no caso, possa dizer? Lembra que eu disse, hein? A gente recebeu elementos tão, tão apropriados, tão incríveis, né? Que fizeram com que a gente, tudo bem? Elevasse de uma forma tão grande aqui. E, de repente, aqui, será que esse abastecimento realmente aconteceu? Onde é que a gente tem que buscar? Quais são os grandes inventores, né, da justiça, da paciência, da responsabilidade, do otimismo, né? Da determinação. Um valor extremamente incrível, né? Da generosidade, veja só, né? Do desapego. E eu interrogo a cada um de vocês a respeito disso, bem como eu me interroguei muito a respeito disso, para que nós pudéssemos, de alguma forma, entender a proposta em si do que estamos conversando em relação ao nosso tema de hoje. Diríamos, sem sombra de dúvida, e até afirmaríamos, sem qualquer dúvida, que da mesma forma como conhecemos um lado A, conhecemos a proposta B. Da mesma maneira, então, como nós nos apaixonamos por A, eu não sei se nós nos apaixonamos devidamente por B. Se a mesma paixão, por exemplo, que a gente, no caso, vamos dizer assim, nos dias de hoje, né? Nos dias de hoje, então, a temática, por vezes, seja exatamente quem? É um equipamento novo, né? Um computador novo, telefone novo, né, que permita de repente então que a gente faça muito, muito mais coisas com ele, né, aquela paixão então, né, se de repente uma compra feita que você vai receber essa compra, digamos, via Sedex ou coisa que valha, você fica ali tamborilando, esperando justamente, puxa vida, você fica rastreando o próprio pedido, né, eu fico perguntando se você rastreia por vezes a determinação, se você coloca um link de rastreamento com relação à generosidade, se você de alguma forma então, né, passa, olha só que interessante, né, também de alguma forma, né, a rastrear, né, como a gente faz muitas vezes nas encomendas, né, algo sobre o desapego, né, sobre o contentamento, sobre a paciência, sobre a justiça. Pois é. Assim como a gente recebeu tantos e tantos dados, tantos e tantos elementos, não duvide jamais de que da mesma forma esses canais estiveram, estão junto a nós. É que, como por vezes, a gente dentro do meio da educação, nós somos professores, por vezes, não é penalizar, o termo é tão terrível, mas por vezes sim é fazer com que a gente possa conferir se o nosso aluno, de alguma maneira, reteve as proposições que a gente tenha traçado a ele. Quem trabalha com a educação entende mais facilmente o que eu quero dizer agora. Mas ele tem que submetê-los a determinados estilos, digamos, avaliativos, para que a gente possa notar como vai exatamente a forma de aprendizagem do nosso aluno. Você que talvez não tenha muita intimidade com o processo, você vai entender as chamadas etapas tranquilamente assim que eu começar a manifestá-las. Mas vamos lá. Não é aconselhável fazer-se apenas uma avaliação dentro, então, de todo um elemento de conjuntura que você tenha dado como matéria ao seu aluno, né? Somos convidados a todo instante, então, a fazer com que haja processos, digamos, mais adequados, né? Processos, digamos, por etapas, chamados por nós de elementos avaliativos. Então, olha, tem-se lá uma avaliação estilo A, tem-se lá uma avaliação que tenha valor 2 pontos, por exemplo, uma outra avaliação que tenha valor 3 pontos, né, uma outra data. E vamos imaginar, então, que tem uma avaliação maior, valendo 5 pontos, integrando justamente os 10 pontos necessários, né,
no cômputo final do próprio aluno. Eu disse que teria uma avaliação 2, uma avaliação 3, uma avaliação 5. Tá. Observe que se de repente então as coisas tenham caminhado bem, esse 2 e esse 3 que eu fiz referência são estágios de conferência, da qual então você proporciona ao aluno e você pesquisa justamente o aluno como é que ele está indo, como é que, no caso, então, ele está produzindo, né, em casa, né, exatamente a retenção de tudo aquilo que você tenha colocado. Não é um peso tão grande, eu disse 2 e 3. O peso maior está na terceira forma avaliativa que ele tem que passar. Não há outro meio pelo qual a gente possa, infelizmente, tentar criar, né? Perdoe os pedagogos, perdoe os grandes elementos que contribuem em relação a isso, né? Mas normal a gente imaginar então que uma escala como essa seja uma escala até certo ponto justa e adequada para que o processo se efetive. Perfeito? Pegou a ideia? Tá bom. 2 é uma coisa então nível tal, 3 nível tal e o 5 nível tanto para a gente realmente perceber como as coisas estão. Se você, no caso, ler um pouquinho do Livro dos Espíritos, eu recomendo que você possa migrar lá para a pergunta 737 do Livro dos Espíritos. Aliás, eu convido duas coisas. Será justamente essa pergunta, né, 737, digamos que ela tenha necessariamente toda, porque Kardec, dentro da construção de toda a obra, né, ele sempre faz com que exista algo que possa dela linkar, ou seja, dela trazer mais e mais elementos. E como é a primeira de um tópico, de um certo capítulo, chamado Lei de Destruição, né, essa 737 contém elementos que a gente, no caso, há de citar com vocês de uma maneira legalzinha essa leitura da pergunta e resposta. E junto a ela, né, recomendo que todos que tenham recebido, né, nosso jornal, então, tome contato justamente com o artigo de Wellington Balbo. Artigo maravilhoso, muito, muito interessante. Aliás, tudo que ele já tem produzido e produz ainda é maravilhoso, né? E o artigo é intitulado Em Tempos de Pandemia, Espíritas, Alegrai-vos. Né? Deixa eu só fazer com que você se interesse em relação ao próprio artigo, né? As razões pelas quais a humanidade, vez por outra, é visitada por epidemias. Tá? Situações que faz com que a gente, no caso, vamos lá, tente responder à nossa avaliação. Tá bom? Eu não estou dizendo que é nível 5, pode ser nível 2. Bom, situações variadas, então, né? Que por vezes provocam transtornos. Olha só a afirmação de Balbo, né? Abala as nossas estruturas físicas, orgânicas e psíquicas, né? Situações, então, que nós somos, de alguma maneira, né, colocados justamente naquilo que Balbo coloca no artigo como sendo fases difíceis de sua vida, o deixou, então, após o enfrentamento, né, veja só, mais forte ou mais fraco. Opa, interessante, mais forte ou mais fraco, né? E aí vem exatamente a capacitação do aluno passar pelo 2, passar pelo 3 para enfrentar o 5. Tudo bem? E afinal de contas, né, o próprio Wellington se baseia muito numa afirmativa daquele que é uma referência para todos nós em termos de existência, que foi Chico Xavier, né? Ele sempre afirma que agradeceu demais da conta as dificuldades que teve na vida. As dificuldades que foram inúmeras. Inúmeras, você sabe disso, você tem acesso nas obras, em palestras que fazem citações a respeito, né? Pois foram elas que fizeram com que eu progredisse. As dificuldades, as situações das quais então ter sido provado em relação à própria existência. E Balbo vai descrevendo um artigo maravilhoso. Convido você a ter acesso no nosso jornal Espírito Momento Espírita, né? Jornal Momento Espírita, justamente esse artigo. Mas vamos lá, para que vocês possam estudar, se for o caso, um pouquinho a respeito. Com que fim fere Deus? Tomemos filtro em relação justamente aos termos colocados, às propostas e aos verbos colocados na pergunta. Com que fim fere Deus a humanidade por meio de flagelos destruidores? Posso fazer uma interpretação não da resposta, mas
com termos um pouquinho mais tranquilos para que você possa, muitas vezes, aceitar a própria pergunta, né? Com que fim? O professor divino atribui aos seus filhos, confere aos seus filhos provas para que, de alguma maneira, então, possam perceber o seu quadro evolutivo. Aqui estão meios de flagelos destruidores. Porque tem muito aluno que acha que prova é um flagelo. Tá? Tem muito aluno que fala, não, prova acabou comigo. A prova me derrotou. Né? E a gente sempre consegue uma ala A, uma ala B, né, daqueles que estão felizes, daqueles que estão infelizes em relação a isso. A resposta, e da qual então a gente praticamente vai finalizando a nossa conversa, né? Mas reflita sempre nas coisas boas que a gente recebeu dentro do campo da chamada ideia tecnológica. Recebemos também dentro da ideia da moralidade, só que infelizmente passaram ao largo da nossa existência, que a gente está percebendo. Né? Mas os Espíritos esclarecem a Kardec, dizendo que as formas pelas quais tudo tem acontecido é para fazer com que a humanidade progrida mais depressa. Ela seja tirada por vez de um processo, digamos, daquela famosa ideia da inércia e acelere condições da própria evolução tão importantes, tão fundamentais, tão geniais, então. Pois é, eu queria tanto que você refletisse a respeito disso, né? Porque, afinal de contas, os nossos elementos e respostas, né, por vezes, estão sempre fincados sobre aquilo que a gente um dia, né, ouviu muito, né? Esses elementos são trazidos exatamente nas expectativas, né, das quais as palestras, os temas, por vezes, filosóficos, espíritas, trazem. Né? Parece que nós somos aqueles pássaros, né? Segundo a gente um dia estudou e aprendeu, né? Da qual, então, a gente sempre tem duas asas para que a gente possa alçar o nosso voo. Né? Uma se diz sobre o aspecto da moralidade e outra se diz sobre o aspecto da intelectualidade, ou seja, do lance intelectual, da grande ideia da qual tentei colocar algumas citações, algumas invenções que possibilitaram uma existência muito maior para cada um de nós. Né? E a moralidade como vai? Quanto a gente tem percebido que alguns valores dos quais eu teria colocado aqui para vocês, parece que somos, de alguma maneira, então, levados a atender o nível 5 da nossa avaliação. Paciência. É que, de alguma forma, estamos sendo testados. Precisamos sim entender. Precisamos aguardar pacienciosamente cada minuto da qual estamos atravessando na nossa atualidade, nos momentos do qual, então, estamos conhecendo. Precisamos ter otimismo, que as coisas, de fato, realmente se resolverão. Nunca se esqueça, por favor, jamais se afaste desse pensamento. Que, afinal de contas, né, estamos embarcados provisoriamente numa existência. Estamos, de alguma forma, visitando um plano, né, estamos aqui aprendendo, né, elementos num plano da qual, então, nosso pai conferiu tal oportunidade, tal, digamos, elemento de escolaridade para que passássemos pelo 2, pelo 3 e pelo 5 também. Perfeito? É. Mas percebamos que precisamos ser muito responsáveis para realmente, então, participar e enfrentar essas situações. Nunca perder o otimismo. Jamais. Nunca, nunca, nunca perder o otimismo. Nunca. De maneira alguma, deixar que a gente possa transparecer num lance irracional. Nós somos sábios, temos informações incríveis, recebemos mensagens maravilhosas. Apague os fakes, por favor, longe disso. Bom, respeito. Tá? Mas eu vou chegar exatamente na primeira lida, né, há minutos, que é chamada benevolência. Parece que está sendo despertado, de alguma forma, está despertando em cada um de nós o sentido de a gente ser um tanto mais simpático ao nosso próximo. Né? Vocês já perceberam? Se nós tivéssemos assim, um nível de percepção, né? Um potenciômetro, um reloginho, né? Eu chamo de pressômetro. Eu batizei um dia de pressômetro. Né? Prece, pressômetro. Um aparelho que teria a capacidade então, de perceber o quanto o ser humano tem rezado. Eu acho que você mesmo.
Você mesmo tem, de alguma forma, orado de uma maneira mais intensa, mais clara, mais específica, mais fiel e, digamos, né, tendo exatamente uma fé um tanto maior na própria justiça, bem como também em todos, né, os lances das quais nossa vida tem criado. Pois é, eu diria que o pressômetro abriu para mim uma janela da qual, então, eu estou realmente impressionado. Puxa, quanto, né? Quanto, então, o homem, de alguma forma, realmente conheceu um mecanismo incrível de falar com Deus. Oremos. Oremos, sim, para que a gente possa pedir que a gente passe exatamente para o nível 5, olha lá, né? Pela terceira etapa, com toda a sabedoria, com toda a propriedade, com toda a condição. Vai ser uma remessa maravilhosa. Eu tenho certeza que esse progresso tão necessário, tão importante, que te seja levado em maior velocidade, será entendido por todos nós. Oremos e vamos, de alguma forma, sim, jamais perder a confiança, jamais perder o otimismo e ter, sim, sempre nas nossas atitudes, nas nossas palavras, nos nossos pensamentos, olha, a generosidade, atendendo, né, das formas mais variadas possíveis, e a gente sabe os leques, ou leque, digamos então, da qual então possamos praticar, ser mais generosos com os nossos amigos que tanto estão sofrendo em dias como hoje. Fica o nosso abraço. Muito obrigado. De Jesus estejam com todos. Estão todos quietinhos em casa, a gente com muitas saudades, né? Dos nossos encontros, das nossas reuniões públicas, das nossas reuniões mediúnicas, mas o momento pede agora cautela e cuidado. Então é isso que estamos fazendo, logicamente que sempre muito próximos, porque estamos em vibração, estamos sempre unidos. E nós vamos hoje conversar um pouquinho mais, principalmente sobre esse momento que estamos vivendo e como nós devemos nos comportar, como poderíamos reagir a ele. E vamos começar nos lembrando de uma parábola muito linda de Jesus, que está em Mateus, capítulo 6, versículo 25 a 34, aquela em que nos diz: Por isso vos digo, não andeis cuidadosos quanto à vossa vida, pelo que haveis de comer ou pelo que haveis de beber, nem quanto ao vosso corpo, pelo que haveis de vestir. Não é a vida mais do que o mantimento e o corpo mais do que o vestuário? Olhai para as aves do céu que nem semeiam, nem cegam, nem ajuntam em celeiros, e vosso Pai Celestial as alimenta. Não tem de vós muito mais valor do que elas? E qual de vós poderá, com todos os seus cuidados, acrescentar um côvado à sua estatura? Não temos nós muito mais valor do que os pássaros, do que as aves no céu, para o nosso Pai? Lógico que sim. E a partir deste início de parábola, nós vamos conversar hoje exatamente sobre essa esperança, né? Sobre esse cuidado que nós sabemos que nosso Pai Maior, nossos amigos espirituais, nossos anjos de guarda, guias protetores têm com todos nós. Estamos muito bem protegidos, com certeza, e precisamos confiar muito nisso. Vamos também analisar um pouco as reflexões, né? Vamos observar as reflexões que estamos fazendo nesse momento tão diferente que estamos vivendo. Afinal, paramos, estamos em casa, estamos com os nossos familiares, estamos analisando cada momento da nossa vida, né? Nós que achávamos que não podíamos parar, não podíamos perder um minuto sequer, de repente estamos aqui, todos parados, quietinhos em nossos lares, modificando a nossa forma de ser, a nossa forma de agir e, logicamente, tirando de tudo isso as melhores lições.
E refletindo muito sobre o que conversarmos hoje, eu busquei em Kardec, logicamente, subsídios para esse bate-papo, e também numa obra que eu gosto muito, de Divaldo Pereira Franco, né? E Joana de Ângeles, esse livro aqui. Seja feliz hoje. E eu escolhi a primeira lição desse livro. É uma lição que se chama Acontecimentos Imprevistos. Isso mesmo, né? Nós deveríamos estar sempre preparados para esses acontecimentos, porque queiramos ou não, eles acontecem em nossa vida. Então, nos dois primeiros parágrafos, nossa querida Joana nos diz assim: enquanto a barca da reencarnação navegava nas águas tranquilas do prazer, todos os acontecimentos eram enriquecidos pelos sorrisos, pela imensa alegria de viver. Tinhas a impressão de que te encontravas no verdadeiro paraíso, sem maiores preocupações com o processo de evolução. Inesperadamente, porém, fostes surpreendido por ocorrências imprevistas e te encontras tomado de surpresa e desencanto, acreditando-te desamparado e sem o socorro da Divina Providência. Olha, não é exatamente isso que está acontecendo conosco? De repente, nós fomos aí surpreendidos por esses acontecimentos, por um vírus invisível e que de repente parou o mundo todo, né? Só que para nós não há surpresa, né? E principalmente nós sabemos que não estamos desamparados mesmo, muito pelo contrário, estamos muito amparados pela ajuda divina que temos e sempre tivemos. E não podemos nos esquecer daquilo tudo que temos estudado. A nossa doutrina tão maravilhosa vem nos ensinando, nos preparando tanto para todos os momentos pelos quais possamos passar, né? E este é um deles. Nós sabemos que nós vivemos, né? Graças a Deus, não vivemos mais no mundo primitivo, já evoluímos bastante, mas vivemos no planeta Terra, que é um mundo de provas e expiações, né? Estamos observando há bastante tempo que o nosso planeta, o nosso mundo, vem se modificando muito, né? E nós sabemos que há necessidade da modificação. Então, nós reconhecemos que, sendo um planeta de provas e expiações, logicamente, nós estamos suscetíveis a esses imprevistos, a esses acontecimentos, como o que estamos vivenciando agora. Nosso planeta Terra é um planeta para o progresso. Nós estamos aqui para o progresso intelectual, moral. Por isso reencarnamos aqui, porque temos muito a progredir, muito a aprendermos ainda. Nós sabemos que trazemos muitos desvios de outras vidas, de outras encarnações. Estamos aqui aprendendo e tentando reparar, né? Prometendo e tentando aprender com todas as lições que temos no nosso dia a dia para repararmos todos os nossos desvios de existências anteriores. Então, todos os imprevistos que acontecem em nossa vida e nesse momento, né, num nível tão maior, todos eles são uma convocação. Uma convocação para que nós passemos a refletir mais, né? Passemos a analisar mais a nossa vida e principalmente nos libertarmos, né, de alguns encantos, de alguns prazeres que observamos agora que não tinham sentido, né? Então nós estamos refletindo muito nesses dias sobre a transitoriedade do nosso corpo. Esse corpo material, que nós sabemos que não é a verdadeira vida, né? Nós sabemos que a verdadeira vida é a vida espiritual, né? Nós estamos aqui num processo, né? Como se estivéssemos numa escola, aprendendo muito, evoluindo, procurando aproveitar todas as lições que recebemos, mas nós sabemos que somos seres imortais.
E essa verdade que nos ensina a doutrina espírita, que nós entendemos muito bem, nos consola muito. Sabemos que somos seres imortais. Portanto, a morte não existe. A morte é apenas o corpo físico, nós sabemos, né? E nós, nesse momento, em que eu espero que todos estejam aproveitando para refletir muito em todo o conhecimento que temos recebido na nossa doutrina espírita, nós estamos observando exatamente isso, né? Bom, isso acontece conosco, esses imprevistos, a todos os instantes. Quantos de nós estávamos numa situação tranquila de vida, digamos assim, e algo, né, acontece fazendo-nos acordar para a realidade espiritual. Nós poderíamos citar muitos exemplos, né? Quantas vezes nós temos uma família feliz, uma família equilibrada, dias maravilhosos, e de repente um membro dessa família desencarna e nós sabemos quanta tristeza, quantas dificuldades provém de um instante assim. Em outros momentos, né, nos negócios, por exemplo, muitos têm uma empresa que vai muito bem, os negócios muito bem, mas de repente um acontecimento ou outro pode atrapalhar esses negócios, atrapalhar a empresa e de repente, né, quantas empresas vão à falência. Nós observamos ainda que quantos jovens, né, falamos em jovens porque tem aí, né, um tempo maior pela frente, mas quantos jovens muitas vezes vão tão bem, tudo está bem, né, tão felizes e descobrem uma doença degenerativa que faz com que mudem totalmente a sua rotina e passem a valorizar mais a vida, né, corporal, a vida espiritual, repensem todas as suas atitudes, todo o seu dia a dia. Então, a nossa vida aqui nesse mundo de provas e expiações é assim, uma vida sempre de imprevistos. Por quê? Porque são os imprevistos, infelizmente, né, no estágio evolutivo em que nós estamos, os sofrimentos que fazem com que nós nos tornemos pessoas melhores. É assim, nós sabemos disso. Então, nós estamos vivenciando, por incrível que pareça, né, numa escala muito maior, o mundo todo e todos vivenciando uma situação de reflexão, de aprendizado. Sabemos que superaremos tudo isso, mas sabemos também que aprenderemos muito com todas essas lições que estamos recebendo, né? Ninguém, né? Nós sabemos, ninguém está livre de imprevistos, sejam eles quais forem. Só que como é que nós estamos recebendo todos esses imprevistos, né? Nós sabemos que o verdadeiro mundo é o mundo espiritual. Sabemos que todos nós retornaremos para ele um dia, né? Logicamente queremos que seja o mais distante possível, mas todos nós retornaremos ao mundo espiritual. E a vida aqui revela exatamente o nosso nível. O nível de consciência, o nível de evolução em que nós nos encontramos. E nesse momento, em todos os momentos de nossa vida, tanto os momentos felizes como momentos difíceis, quanto momentos imprevistos, nós estamos realmente provando e comprovando qual é o nosso estágio evolutivo. Sim, porque todo momento difícil nos pede discernimento e equilíbrio, né? E nós sabemos, pelas inúmeras pesquisas científicas que nós temos, nós sabemos pela nossa doutrina, que é uma ciência, que nós precisamos manter a todo custo, principalmente, a educação nas nossas emoções. E o que é a educação nas nossas emoções? É educarmos-nos para o pensamento positivo, para a certeza
e para a confiança. Então, esse é o exercício que nós estamos fazendo a todos os instantes. Vibrações positivas, pensamentos positivos, procurando ajudar a todos que caminham conosco nessa existência, né? E aí nós nos perguntamos, mas Leila, ajudar como? Se nós estamos praticamente isolados em casa, como é que nós podemos ajudar? Mas nós sabemos que nós podemos ajudar muito, né? Através das preces, através das orações, procurando envolver a todos indistintamente, principalmente aqueles que não têm o conhecimento que nós temos, aqueles que se encontram em situações de tanta fragilidade e precisando tanto do nosso conforto, das nossas orações, das nossas preces, bem como nós podemos ajudar através das doações materiais que podemos fazer sem sair de casa, né? Nós observamos na televisão, por exemplo, tantos exemplos bonitos e tanta ajuda, tanto ensinamento quanto a como ajudar aqueles mesmo que estejam bem distantes da gente. Então, nós podemos ajudar de muitas maneiras. E aquela maneira mais simples que nós temos no nosso dia a dia, né? Que é o telefone, que é a internet. Observemos que as pandemias que aconteceram, né, que muitas delas já aconteceram em outras épocas, em séculos passados, nós não tínhamos os recursos que temos hoje. Hoje nós temos a internet que nos conecta com qualquer amigo, com qualquer um, mesmo que esteja do outro lado do mundo. Então nós podemos, né, lançar mão desses recursos e vamos fazer aquilo que a gente sempre pregou e sempre pediu. Mandar mensagens, vamos telefonar para os amigos que estão distantes, levando a eles, muitas vezes, uma palavra de carinho, uma palavra de confiança, porque, como dizíamos, né, nós não sabemos qual é, ou sabemos, né, mas não é preciso comentarmos, o nível evolutivo de cada um nesse momento. Qual é o equilíbrio mental, emocional de cada um nesse momento? Então, estamos todos precisando de muito carinho, de muito acolhimento, de muito ombro amigo. E isso nós podemos fazer através de mensagens, através de e-mails, através de telefonemas tão importantes para quem recebe e principalmente para nós. Então, nós podemos ajudar, nós podemos proporcionar momentos muito felizes para todos. A única coisa que pedimos é que para que não compartilhemos notícias, mensagens desagradáveis, né? Eu acho que todos nós temos recebido nesses dias, por exemplo, mensagens de voz de médicos, muitas vezes assustando e alarmando a todos, mesmo que sejam mensagens verdadeiras, não sejam fakes, mas por que é que nós vamos passar isso para frente? Isso vai ajudar a quem? Vai estimular, vai equilibrar aqueles que estão recebendo? Então pensemos muito em tudo isso. Vamos compartilhar apenas mensagens que realmente ajudem, que apaziguem o coração, que tragam alegria e conforto a todos, né? Retornando então, nós observamos que nós precisamos cada vez mais treinarmos a simplicidade de coração, a fraternidade, a solidariedade, que muitas vezes estavam esquecidos, né? Essas boas virtudes estavam esquecidos na nossa correria do dia a dia, né? Então, de repente, estamos nós todos mais calmos, mais quietos em casa, apesar de muitos, como eu, que estamos trabalhando muito, né? Afinal, somos professores e as nossas aulas não pararam, né? Estamos trabalhando aí com as aulas online, que nos dão um grande trabalho, porque não temos muita afinidade com elas, estamos tendo que fazê-las, mas estamos em casa, estamos bem mais tranquilos. Então, é o momento,
né? De treinarmos mais a nossa fraternidade, deixarmos de lado o nosso egoísmo, porque estamos percebendo que o nosso egoísmo, o nosso orgulho nunca nos levou a nada. E muito pelo contrário, nesse momento é o momento da simplicidade e do amor, do carinho realmente ao próximo. Da simplicidade de agradecermos aqueles que estão, né, à frente nos serviços essenciais, trabalhando por nós. Aqueles que estão cuidando da saúde de tantos, se esquecendo muitas vezes até da sua própria saúde e da saúde de suas famílias. Então é o momento da humildade, de agradecermos realmente. Aquela ânsia que tínhamos pelos prazeres, aquela ânsia de poder, muitas vezes, né, as paixões imediatistas, aquela ânsia do comprar, do capitalismo, nós observamos que não tem mais sentido nesse momento. Muito pelo contrário. Não precisamos de roupas novas, não precisamos de celulares novos, não precisamos trocar de carro, porque nem mesmo nossos carros nós estamos utilizando. Nós precisamos é da paz interior. O reino de Deus está em nós. E é dele, desse reino de Deus, desta paz de Jesus, que nós estamos precisando nesse instante. Então, observamos o quanto estamos aprendendo. O quanto esses momentos que estamos vivendo, apesar de todas as preocupações, são momentos felizes para que realmente nós possamos evoluir muito com eles. Possamos aproveitar todas as lições. O essencial para a nossa vida, nós sabemos que sempre o menos volumoso, né? Nós observamos que nós não precisamos de muito. Muito pelo contrário, precisamos de bem pouco, né? Precisamos da alimentação, precisamos do vestuário básico, precisamos da moradia e nesse instante pedimos muito a Deus que proteja muito aqueles que não têm o conforto dos lares que nós temos, né? E quanto à nossa própria fragilidade, nós observamos que ela não existe, porque frágil é o nosso corpo físico. O nosso corpo espiritual, nosso espírito, aquilo que nós somos, porque nós somos espírito, esse é muito forte e esse é imortal e nos ajuda a realmente ampliarmos a nossa coragem e a nossa fé na direção do futuro, sabendo que o futuro é nosso, pois a vida, ela é a vida que nunca perderemos. Então somos todos muito fortes, estamos todos muito unidos, pois sabemos que estamos e viveremos sempre a verdadeira vida, né? Buscando sempre a verdade, buscando sempre a Jesus. Quando Jesus nos diz, buscai primeiro o reino de Deus e tudo mais vos será acrescentado, nós voltamos às aves do céu, né? Elas são sempre protegidas por Deus, são sempre protegidas por Jesus. Imaginemos nós, então, quanta proteção estamos recebendo. Quando Jesus nos lembra este ensinamento, né? Buscai primeiro o reino do céu e sua justiça, e tudo mais vos será acrescentado, nós nos lembramos justamente daquele episódio em que Pilatos interroga Jesus sobre a verdade, né? A verdade de Jesus, aquelas verdades que Jesus ensinava e ensina a todos nós, as verdades do amor, do companheirismo, da fé, do perdão, da certeza, né?
E nós entendemos que Pilatos, ele não estava preparado para entender as verdades que Jesus tentava mostrar, né? Eram tantos interesses, interesses materiais, interesses doentios, o poder, né? O poder era o maior interesse, né? As paixões, os caprichos que o envolviam, os caprichos ali da governança, que ele, Pilatos, nunca percebeu que nada daquilo tinha muito sentido. E que, na verdade, aquela segurança do poder que ele acreditava ter, na verdade, era como se fosse uma segurança em areia movediça, né? Pois não havia segurança alguma. Tanto é que, depois da morte do imperador Tibério, nós sabemos que Pilatos foi mandado ao exílio, né? Onde se suicidou. Então, de que adiantou o poder? De que adiantou aquela segurança que ele aparentava ter, mas que eram bens tão transitórios? E os verdadeiros bens, aqueles que ele poderia levar e que nós vamos levar, são os bens espirituais, né? Os bens realmente que têm valor nessa vida espiritual, os nossos bens morais, as aprendizagens, né? O aprendizado que estamos fazendo a cada dia, a nossa elevação sendo espíritos, pessoas melhores a cada dia, isso sim é que nós vamos levar e com o qual nós podemos contar. Então, nós observamos que o nosso grande ego, o nosso egocentrismo não faz sentido nenhum, né? Nesse momento, estamos todos exercitando, sim, a humildade e a simplicidade de viver. Estamos todos juntos, unidos numa só sintonia, mas observamos que a simplicidade tem permeado os nossos dias. E isso é muito bom. Precisávamos dessa parada, né? Vivíamos aí um ritmo desenfreado de vida, com tantos acontecimentos atrozes. Não nos esqueçamos, né, do quanto a depressão tem assolado os nossos jovens e a muitos de nós em qualquer idade. Observemos o número de suicídios que tivemos em 2019, né? Então, infelizmente, tivemos que ser barrados por um ser invisível para que pudéssemos realmente parar para todas essas reflexões tão necessárias. Então, nós observamos que as ilusões não nos fazem falta, muito pelo contrário, nós precisamos é de coragem e muita estrutura moral. Então, consideramos que todos os imprevistos, todos os infortúnios pelos quais passamos, né? Todas as mudanças radicais que acontecem agora ou que já vem acontecendo, acontecem em nossas vidas, são mudanças para melhor. Tenhamos sempre certeza disso. A humanidade está aprendendo muito. Nós, né? Infelizmente, estamos tão paradinhos que estamos contribuindo para que os nossos céus estejam mais azuis. Vejamos a cidade de São Paulo, a grande metrópole, nunca esteve tão limpa e com ar tão saudável quanto agora. Os nossos rios estão se despoluindo, os nossos animais, né? Vimos até uma cena muito interessante ontem de cabras, animais que andavam por cidades em países do mundo, hoje estão andando mais livres ainda. Até jacarés estão aparecendo nas cidades. Então, é a natureza, né? Gritando, pedindo socorro. Esse socorro que era tão necessário. O meio ambiente precisava de tanta proteção, né? E nós vínhamos, né, pedindo tanto por isso. Mas agora nós estamos vendo, né, que
o meio ambiente está tendo seus pedidos aí atendidos. O reino dos céus está entre vós, enunciou Jesus. É necessário ter-se olhos de ver e ouvidos de ouvir para deixar-se penetrar pela sua realidade e incorporá-la ao cotidiano. Então, vamos incorporar essas verdades ao nosso cotidiano? Vamos olhar realmente, principalmente para o nosso próximo, com olhos de ver. A gente tem clamado tanto por isso, né? Quantas pessoas estão à nossa volta e são seres invisíveis. Nós não os vemos. Então, é preciso amor para podermos ver. É preciso enxergarmos ao outro. E, pelo que estamos percebendo, isso está acontecendo. Quanta solidariedade, quanta campanha de auxílio ao próximo, principalmente aqueles que vivem nas ruas, vivem nas favelas, vivem em situações tão desumanas. Vamos ter que trabalhar por todos. Estamos todos unidos. E, então, Joana de Ângelis nos lembra e nos pede para que superemos todas as nossas fantasias da mente e trabalhemos em nós a disciplina, o pensamento, de modo que possamos conduzir todos esses momentos para um final bem edificante para a nossa existência. Portanto, estejamos atentos à educação das nossas emoções. Os médicos, principalmente os infectologistas, têm nos chamado há muito tempo a atenção em relação a isso. Nós sabemos que quando nós pensamos positivamente, nós criamos anticorpos. Esses anticorpos que precisamos mesmo para nos prevenirmos de todos os vírus, todas as bactérias. Nós temos pesquisas que mostram, por exemplo, que quando nós assistimos a determinados eventos, a determinados filmes, né, destrutivos, de guerra, de morte, de violência, os nossos anticorpos, eles diminuem muito. E quando nós assistimos a filmes, quando nós recebemos mensagens, quando nós lemos livros voltados ao bem-estar, ao amor ao próximo, ao perdão, os nossos anticorpos aumentam muito. Então nós que estamos tão preocupados, né, em aumentarmos a nossa imunidade, aí cuidando da nossa alimentação, cuidando do nosso sono, então não nos esqueçamos de cuidarmos muito bem das nossas emoções, dos nossos pensamentos, bons pensamentos, muitas orações por todos indistintamente, orações pelo nosso planeta e da prática do bem, que podemos fazer, como comentamos há pouco, mesmo estando quietinhos, fechados aqui em nosso próprio lar. Que Jesus nos abençoe, que tenhamos todos muito discernimento, muito equilíbrio e que o reino de Deus esteja em cada um de nós. Um beijo a todos e muito amor e carinho. Que assim seja.